que acompanha o canal Prazer em Lapidar, você que ainda não acompanha, seja muito bem-vindo. Pessoal, esse aqui é aquela pedra feia. Vocês já viram passar ali no disco de corte? Já viram já passar ali no disco ali de desbaste diamantado? Agora eu vou passar ali nas lixas. Eu não vou estar passando ele em todas as lixas filmando. Você já sabe o processo, vou só passar na primeira. Vou passar nossas cinco lixas, depois eu vou polir ali, ó. Aí vou mostrar para vocês a transformação dessa pedra aqui, uma pedra feia, transformar aí uma pedra de valor. Uma simples pedra aí de fazer concreto. Vamos ver o resultado aí final. A gente já vai voltar aí, depois com ela quase pronta, a gente já volta aí com ela. Beleza? Nós vamos trocar aqui e pôr para passar nas lixas mármore aqui. Quem não é inscrito no canal, pessoal, se inscreve aí, aciona o sininho de notificação. E quem gostar do vídeo aí, já vai deixando o like aí, beleza? Pra ajudar. Vou retirar esse disco aqui. Colocar o suporte. Eu vou começar com a 100, depois 200, 800, 1200 e a 3000. Então, vamos fazer só uma demonstração aqui. O vídeo não ficar longo, aí para o pessoal assistir até o final. Aí a gente volta depois. Vai molhando ela aqui, ó. Aí, galera, passamos todas as lixas, ó, já deu um brilho legal. Agora nós vamos passar aqui nesse tecido suede aqui com óxido de cromo. Aí a gente volta com o resultado final aí para encerrar o vídeo. Aguenta aí que nós já vamos terminar. Tá aí, galera, quem diria que aquela pedra feia, horrorosa, ia ficar um cabochãozinho desse aqui brilhando, uma pedra de concreto. Isso significa que se vocês encontrar qualquer pedra aí na rua aí, que tem alguma qualidade, vocês podem pegar e levar para casa que dá para fazer alguma coisa, hein? Uma pedrinha de concreto, deu um brilho legal, o reflexo. Vai merecer vários likes aí, pessoal, esse trabalho aqui de hoje aqui, feito à noite, depois de chegar do serviço. Olha aí. Valeu ou não? Pessoal, quem não é inscrito no canal, se inscreve aí, deixa acionado o sininho de notificação aí para não perder nenhum vídeo do canal. Quem gostou aí, não esquece de deixar o like aí, ó. Valeu, pessoal? Então é isso, pessoal. Forte abraço a todo mundo aí. E até o próximo vídeo. Vou colocar ela aqui de novo aqui. Dá um zoom. Ela é meio porosinha. Mas deu aí. Vou fazer o cabochãozinho. Valeu, pessoal? Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Com mais novidade aí.